Você sabe quais são os melhores, os setores mais lucrativos, os melhores setores da Bolsa de Valores? Porque pensa, de nada adianta tu saber identificar, analisar e escolher uma ação se essa ação é de uma empresa que está num setor que está em declínio, que está num setor que está passando por dificuldades, que está num setor ruim. Se tu ficar comigo até o final dessa aula aqui, nessa aula eu vou te explicar, vou te mostrar todas as peculiaridades dos setores empresariais, certo? Tudo que tu precisa saber para identificar os melhores setores para tu investir na Bolsa de Valores. E se tu ainda não me conhece, é a primeira vez que tu está me vendo, muito prazer, eu sou o Vinícius Marinho, sou criador do método e do programa Investidor Sempre em Alta, onde meu objetivo é ajudar pessoas comuns, assim como eu, a lucrarem e terem alta rentabilidade, tanto nos momentos de alta quanto nos momentos de queda da Bolsa de Valores, certo? Porque os nossos pilares são justamente isso. Um, não perder dinheiro e dois, não receber rentabilidade como os investimentos tradicionais, que é mais parece uma esmola de rentabilidade. E tem duas perguntas que surgem para mim com uma frequência incrível e eu já gosto de endereçar essas perguntas no início da nossa aula. Quais são essas perguntas? A primeira que sempre surge, Vinícius, tu dá recomendações de investimentos? Tu vai recomendar algum investimento aqui nessa aula? E a grande resposta é que não. Eu nunca dei, nem nunca vou dar recomendações de investimentos. Por quê? Porque eu prezo pela tua liberdade ao investir. Eu não prezo pela tua escravidão, eu não prezo pela tua dependência de mim ou de qualquer outra pessoa para investir o teu dinheiro. Porque imagina só, se tu depender de alguém para investir o teu dinheiro durante todo o restante de vida que tu tem, vão ser décadas que tu vai desperdiçar tempo e dinheiro. Muito tempo, diga-se de passagem, toda hora pesquisando o que eu tenho que investir, onde que é melhor, e muito dinheiro que tu vai pagar com taxas para as outras pessoas, sendo que tu consegue investir sozinho, tu consegue investir sozinha e muito bem. Eu estou aqui para te ajudar a fazer justamente isso. Vinícius, tu quer me vender alguma coisa? Tu falou em programa Investidor Sempre em Alta, tu vai fazer uma oferta no final? Não, não vou fazer nenhuma oferta no final. A minha dedicação hoje aqui é eu vou dar os meus 110% para te ajudar a entender os setores da Bolsa de Valores e tu conseguir identificar quais são aqueles os melhores setores para tu investir o teu próprio dinheiro. O meu compromisso contigo hoje é esse e nada mais. Só antes da gente entrar especificamente no tema da nossa aula de hoje, eu quero dar um aviso muito importante porque tem muita gente interessada em um evento que vai rolar do dia 27 ao dia 31 de janeiro, que é a Semana do Lucro Certo. Um evento inédito, nunca aconteceu esse evento, é a primeira vez que eu estou promovendo esse evento, que é um evento 100% online, 100% gratuito, onde eu vou, numa série de vídeos, te ensinar efetivamente ao passo a passo, o que tu tem que fazer na prática para tu conseguir lucrar na Bolsa de Valores, tanto nos momentos de alta quanto nos momentos de queda. Sim, lucrar, inclusive, nos momentos de baixa. Se tu quiser fazer a tua inscrição e participar desse evento, o que tu precisa fazer? Bem aqui embaixo, no box de descrição desse vídeo, tem um link. É só tu clicar nesse link, tu vai ser redirecionado para uma página. Nessa página, tu vai ter que colocar o teu e-mail para eu te enviar os links de acesso aos vídeos da Semana do Lucro Certo. Certo? E aí, feito isso, é só aguardar chegar a data do nosso evento. Se tu está assistindo isso pelo YouTube, se tu está assistindo pelo Facebook, vai estar nos comentários. Se tu está assistindo pelo Instagram, vai estar lá no meu perfil no Instagram. Lá tem um link lá no meu perfil. Clica lá nesse link que tu já vai conseguir entrar e se inscrever gratuitamente para a Semana do Lucro Certo. Então vamos lá, agora a gente vai começar efetivamente a falar sobre os melhores setores da Bolsa. Para quem que é essa aula então? A gente vai falar sobre os melhores setores da Bolsa de Valores para investir. Então essa aula é direcionada para qualquer pessoa que já investe em ações ou para qualquer pessoa que cogite, que está pensando em começar a investir em ações ou para quem está começando efetivamente agora a investir em ações. Porque não basta eu saber se uma ação é boa para investir. A ação, o que que é uma ação? Uma ação é uma parte de uma empresa, certo? E essa empresa, ela atua em um determinado setor, em um determinado segmento. Não adianta nada eu pegar uma ótima empresa num setor ruim, num segmento ruim. Poxa, adiantaria hoje eu pegar uma ótima empresa redondinha, sem dívida, que tem uma boa rentabilidade, num setor extremamente em declínio? Por exemplo, pegar 10 anos atrás num setor das câmeras digitais, adiantaria eu investir na Kodak? Adiantaria eu investir na Blockbuster, que foi uma das empresas gigantescas que a própria Netflix fez falir, era uma grande locadora, a maior locadora de vídeos do mundo. Adianta? Não, eu preciso saber em qual setor a empresa está inserida, porque isso faz parte da minha análise qualitativa para investir em ações. O que é isso, análise qualitativa, Vinícius? Vamos lá.
Quando eu analiso uma ação para investir, eu faço duas análises. A primeira parte da minha análise é a análise quantitativa. Então, vai lá, análise quantitativa. Eu vou analisar os números da empresa. Eu vou ver como que está o preço daquela ação em relação ao todo aquele patrimônio, quanto ela tem de patrimônio. Eu vou analisar quanto está o preço em relação ao lucro que ela gera. Então, aqui eu consigo identificar preço. Eu vou analisar a rentabilidade. Eu vou ver se ela realmente é uma empresa rentável. Se ela vai me entregar uma rentabilidade, porque eu estou pensando em comprar uma parte da empresa, estou pensando em ser dono também de uma empresa. Então, eu preciso entender se ela é rentável ou não. E eu vou analisar o endividamento daquela empresa. Então, eu vou ver que tamanho está a dívida daquela empresa, se é uma dívida sustentável, se não é, se está muito alta, se é uma dívida controlada. E aí, depois que eu passar por essa análise quantitativa, em que eu vou analisar preço, rentabilidade e endividamento, eu vou para a análise quantitativa. Qualitativa. Nessa análise qualitativa, quantitativa eu vejo números, certo? Na análise qualitativa, eu vou ver bem a qualidade do negócio. E entre vários fatores, entre vários pontos que eu vou analisar, um deles é o setor de atuação. O setor de atuação, que é justamente o tema da nossa live de hoje, em que eu vou te ajudar a tu entender a peculiaridade de cada setor e tu conseguir identificar aqueles que são os melhores setores da bolsa para tu investir, certo? E aí, feito isso, é importante que tu entenda que existem dois tipos de análise, tá? Esse tipo de análise aqui é um e existem outros vários tipos. Basicamente, vou deixar isso aqui escrito. Os tipos de análise tem a análise top-down e a análise bottom-up. O que é isso? Bottom-up e top-down. Top-down é de cima para baixo. Então, primeiro analiso o setor, depois analiso o setor, depois analiso a empresa. E existem aquelas análises que são do tipo bottom-up, que é o quê? Analiso a empresa, depois analiso o setor. O que é a empresa aqui? A empresa que está por trás da ação, certo? Então, quando eu falo numa ação, estou falando de uma empresa. Basicamente, são duas maneiras diferentes de se analisar ações e cada um vai escolher a sua. Só que, nos dois casos, eu preciso analisar o setor. Então, independente se eu faço uma análise bottom-up ou top-down, eu preciso analisar. A grande maioria das pessoas faz o quê? Ela faz uma meia análise bottom-up. O que é isso? Meia análise bottom-up. Só analisa a ação. Pega e só analisa a ação, vê os números da ação e esquece de depois analisar o setor. E isso é um grande problema. Por quê? Reforço, não adianta nada eu investir numa ação de uma empresa ótima que está num setor em declínio, certo? Então eu preciso analisar, faz parte, não é nenhum analisar a ação e o setor, é o analisar a ação dentro do setor, eu analisar o setor em si, então isso faz parte da análise, não tem como eu tomar uma decisão de investir em uma ação sem analisar o setor onde ela está inserida, certo? Inclusive tem até uma estratégia, já pega um primeiro insight aqui da aula, estratégia do Ray Dalio. Quem é Ray Dalio? É um dos maiores gestores de fundos de investimento do mundo inteiro, certo? Qual é a estratégia dele? Ele faz uma análise setorial. Então ele vai ver assim, ó, qual setor, qual segmento eu estou gostando, eu acredito que vá realmente ser um setor que vai se valorizar bastante com o passar do tempo, porque vai crescer, porque está tomando um caminho diferente, que a maioria das pessoas não está esperando, etc, etc e tal. Por exemplo, energias renováveis. Pode ser um caso aqui, tá? Só um exemplo, não é o que ele está fazendo. Então ele faz uma análise setorial e ele diz, gostei do setor X. Então o que ele faz? Ele investe na melhor ação do setor X e investe na pior ação do setor X. Por quê? Se ele acredita que o setor vai ser ótimo, ele também acredita que a pior ação do setor X ela pode se reerguer. E toda empresa ruim, claro, isso aqui envolve um alto risco no investimento. Estou só citando que existem investidores gigantescos, com uma reputação gigantesca no mercado de investimentos, que fazem uma análise setorial. Ele pega e investe na melhor ação do setor e investe na pior ação. Por quê? Se essa pior ação do setor
realmente conseguir se recuperar por causa da recuperação do setor, por causa do crescimento do setor, ela vai se valorizar absurdamente, vai se valorizar muito. Por quê? Como ela é a pior, ela com certeza já está com preço lá embaixo, porque ela não é muito benquista pelos investidores. E ele investe na melhor ação, porque a melhor ação, em princípio, é a da empresa mais preparada para surfar toda essa melhoria, toda essa melhora do setor em que ele está confiante especificamente. Então, existem estratégias, não é a estratégia que eu uso, mas existem estratégias que focam muito no setor e quase que prioritariamente, exclusivamente, no setor de atuação para fazer as suas escolhas de investimento. Vamos lá, basicamente existem três tipos de setores. Vamos tratar aqui como o setor A, o setor B, o setor C. O setor A, não, vamos tratar como 1, 2 e 3, certo? O setor, o tipo de setor A é o que eu chamo de cruzeiro. O 1 é o cruzeiro, o 2 é o tipo lancha e o 3 é o tipo pirata. O que, que é isso, Vinícius? Cruzeiro, lancha, pirata, vamos lá. O tipo cruzeiro, imagina só, agora eu preciso que tu imagine um cruzeiro no mar, uma lancha e um barco pirata. Como que é o cruzeiro? O cruzeiro é aquele que ele anda numa velocidade mais ou menos constante e é bastante resiliente. Ou seja, o que, que é isso? Ele anda numa velocidade mais ou menos constante, ele não é tão rápido quanto a lancha, só que ele é bastante resiliente. As coisas acontecem, o mar está agitado e ele não se balança muito. Ele está sempre ali numa tranquilidade maior. A lancha tem uma maior velocidade e depende muito da situação atual. Poxa, pensa numa lancha. Ela consegue engatar uma velocidade muito maior, mas ela depende muito da situação atual, se o mar está calmo, se o mar está tranquilo, se o mar está agitado. A depender da situação, ela vai se comportar de uma maneira diferente. Certo? E o que, que é o pirata, o setor do tipo pirata? O setor do tipo pirata, pensa num barco pirata. Quando tu olha para um barco pirata, tu vê que é um negócio difícil de entender. Tu não sabe o que tem lá, tem aquele ar de mistério. Então, é um setor em que é mais complexo, tem alta complexidade de entendimento. Certo? Basicamente, são esses três tipos de setores. O cruzeiro tem uma velocidade mais ou menos constante, é um setor bastante resiliente, certo? E é um tipo de setor, né? O tipo de setor lancha, aquele que tem uma maior velocidade, consegue engatar uma maior velocidade, mas depende muito da situação atual, da situação, o que está acontecendo no momento que a própria lancha vai se comportar, né? E o barco pirata, aquele negócio mais misterioso, mais complexo, difícil da gente entender. E aí, dentro desses três tipos de setores, existem vários setores, certo? E agora a gente vai detalhar um a um, tá? Vou deixar aqui em cima anotado e vou pegar um a um para a gente trabalhar um a um aqui. Vamos falar sobre cada setor e depois tirar uma conclusão disso. Então vamos lá. Tipo de setor, cruzeiro. Quais são os setores que a gente encontra nesse tipo de setor? Vou listar alguns aqui e a gente vai falar um a um sobre eles. Então vamos lá. Primeiro setor, setor financeiro, mais focado no setor bancário. Segundo setor, setor de energia. Terceiro setor, de saneamento. O outro setor de alimentos, bebidas, telecomunicações, que mais? Agronegócio e setor de saúde. Isso. Esses setores aqui são os do tipo cruzeiro. O que, que significa isso? Esses setores, se a gente for perceber, setor financeiro, setor de energia, saneamentos, alimentos, bebidas, telecomunicações, agronegócio, saúde. Poxa, ninguém deixa de consumir os produtos das empresas desses setores nos períodos de crise. Se eu for pensar no setor financeiro, todo dia a gente está usando o setor financeiro. Quem tem uma conta bancária, mais especificamente o setor bancário, tá? Dentro do setor financeiro tem várias subdivisões, mas uma subdivisão aí do setor bancário. Quem que usa banco? Todo mundo. Seja um momento de crescimento econômico, seja um momento de crise, todo mundo vai usar banco. Todo mundo tem conta aberta. Em alguns momentos, o que é que vai acontecer? Vai ter mais investimento dentro do banco, mais dinheiro investido dentro do banco. Em outros momentos, dependendo da situação econômica do país, o que, que vai ter? Mais gente captando empréstimo, pegando empréstimo. Então, ele consegue atuar dos dois lados, certo? Justamente por isso que a gente está sempre consumindo esses produtos bancários. Qual a ressalva? Vou colocar um asterisco aqui.
Né? Qual é a ressalva para esse setor financeiro, setor bancário? É justamente a questão dos bancos digitais. Cuidado com isso. Por quê? Porque existem vários bancos digitais, aí eu vou falar mais à frente sobre isso, bancos digitais que têm as suas ações com preço lá em cima e são bancos que nem dão lucro ainda. Nem dão lucro ainda, pode acontecer que nem vão dar lucro. Tem uma expectativa muito alta que fez o preço dele subir absurdamente. Diferente do que a gente vê nos bancos tradicionais. Os bancos tradicionais hoje na Bolsa de Valores estão com preços extremamente baixos em relação a todo o lucro que eles geram, justamente por causa do medo dos investidores dos bancos tradicionais acabarem. Não é algo que está na minha visão, eu não acredito que isso vá acontecer tão cedo. Mas o primeiro setor, o setor financeiro, o setor bancário, ele é um setor onde os preços, ó, o que eu quero dizer com velocidade mais ou menos constante e bastante resiliente? O preço das ações desse setor aqui, de todos esses, não varia muito, não varia tanto quanto de outras ações em momentos de crise. E também não é aquele setor que vai ter as ações que mais vão se valorizar nos momentos de crise. Por quê? Porque ele está meio, ele anda no, na velocidade do cruzeiro. Ele tem uma velocidade mais ou menos constante, ele é bastante resiliente. Por quê? Porque em momentos de crise, em momentos de crescimento econômico, a gente consome os produtos dessas empresas. Então, o primeiro exemplo de um setor bastante resiliente, em que o preço das ações não varia tanto quanto de outras que eu vou te mostrar, que é do tipo lancha, tem, por exemplo, o setor financeiro, o setor bancário, o setor de energia. Vamos colocar alguns exemplos aqui? Por exemplo, a ação do Itaú, ITUB4. A gente pode listar aqui, tá? Por que ITUB4? ITUB4 é o código da ação. Toda ação tem um código, tá? Que é um ticker que a gente chama. É composto por 4 letras e um número, um ou dois números. E nesse caso aqui do Itaú, a ação preferencial, tem ação ordinária, preferencial, unit, mas não é o foco aqui da aula de hoje, é justamente esse, ITUB4, da ação preferencial. Quando eu vou pensar no setor de energia, quem é que deixa de ligar a luz nos momentos de crise? A gente precisa de luz. Eu preciso de computador para fazer a transmissão dessa aula. Eu preciso de... Hoje, poxa, sem equipamento eletrônico a gente quase que não sobrevive. Algumas pessoas certamente não sobrevivem. Então a gente está sempre precisando de energia. A gente, ok, a gente economiza em momentos de crise. Existem pessoas que sim fazem essa economia. Mas todos precisam e todos consomem. A economia que vai ter vai ser muito pequena. Então por isso, a previsibilidade de receita dessas empresas é altíssima. O que é previsibilidade de receita? Receita é o quanto a empresa recebe de pagamento pelos serviços que ela presta ou pelos produtos que ela vende. Então, no setor da energia, as empresas são muito resilientes e têm uma previsibilidade de receita, de recebimentos, extremamente grande. Tá? Exemplo aqui, vamos pegar a ação da Engie, por exemplo. Outro setor, saneamento. Saneamento é a mesma coisa. A gente deixa de tomar água? A gente deixa de precisar de saneamento? Não, a gente continua pagando por isso. Continua pagando por isso. Certo? Então, saneamento, um exemplo aqui é a ação da Sanepar, por exemplo. Alimento, alguém deixa de se alimentar em momentos de crise? Talvez a gente não vá fazer abundâncias com comprar produtos mais caros, alimentos mais caros. Enfim, tem gente que vai diminuir a carne, ok, mas via de regra, isso não vai mudar muito. Muda muito pouco, porque a gente precisa se alimentar igual. Então, por exemplo, M. Dias Branco é uma ação desse setor de alimentos. Setor de bebidas, Ambev. Alguém deixa de tomar cerveja nos momentos de crise? Ninguém deixa de tomar cerveja. Às vezes as pessoas, para afogar as mágoas, tomam mais cerveja ainda. Mas isso se refere tanto à cerveja, quanto a refrigerante, quanto à água mineral. A gente não deixa de beber, seja bebida alcoólica ou não. As pessoas não deixam de beber. Né? Então é um setor extremamente resiliente. Um ótimo exemplo aqui é a Ambev, uma das maiores empresas da Bolsa de Valores. Setor de telecomunicações, a Vivo, a ação da Vivo, essa aqui, Vivo T4. Alguém deixa de ligar, falar no telefone, poxa, contratar plano de internet nos momentos de crise? Não. Então tem uma alta previsibilidade de resultados. Agronegócio, vou colocar um exemplo aqui de uma small cap que eu gosto muito, em que eu tenho dinheiro investido nessa small cap aqui, que é a Brasil Agro, que o código é AGRO3. O agronegócio, basicamente, é o que move o PIB do Brasil, é o que levanta o Brasil. É o que faz a economia brasileira ser tão forte. Basicamente, 30% de toda a receita gerada, de todo o dinheiro gerado no país, é por causa do agronegócio. É gerado pelo agronegócio. 30% do PIB do país vem do agronegócio.
Então, o agronegócio é, digamos que, o carro-chefe, o setor carro-chefe da economia brasileira. Tem sim o setor da construção civil? Tem também o setor da construção civil. Mas o agronegócio, ele desponta, ele vai ainda na frente. O setor da construção civil ainda depende de alguns fatores, ele está lá no tipo lancha que eu vou te apresentar. Setor de saúde, principalmente, o setor dentro de saúde tem vários subsetores, né? A gente tem que entender isso. Mas o setor de saúde, de uma forma geral, ele anda numa velocidade do tipo cruzeiro. Sabe por quê? Porque as pessoas estão cada vez envelhecendo mais. As pessoas estão cada vez procurando mais medicina preventiva. Então, tanto as pessoas mais jovens estão consumindo mais suplementos ou medicamentos, quanto as pessoas estão envelhecendo mais e tomando mais remédios. Então, principalmente, por exemplo, um exemplo ótimo que eu gosto aqui é da Hipera. Antigamente era Hipermarcas, mas ela mudou. O que era Hipermarcas? Por que eu fiz essa confusão na minha cabeça? Porque alguns anos atrás, essa empresa que é a Hipera, que ela é dona de farmácias, ela trabalha só no setor de farmácias hoje, ela era a Hipermarcas. A Hipermarcas era uma holding, era uma empresa que era dona de várias outras empresas. Então ela foi lá, vendeu várias empresas e ficou só atuando no setor de farmácias. E aí tem, por exemplo, a Fleury, é outra empresa que é mais focada na questão de exames laboratoriais, tem outras que são mais focadas em diagnóstico por imagem e assim por diante. Mas todo esse setor de saúde, ele é mais resiliente justamente porque as pessoas continuam adoecendo e existe uma tendência, cada vez estão mais velhas, e existe uma tendência das pessoas procurarem mais medicamentos, procurarem mais produtos, suplementos que se encontram nesses lugares, que a gente encontra nesses lugares. Então, esses setores aqui, o que a gente pode esperar desses setores aqui? Eles são setores bastante resilientes. O preço das ações desses setores aqui, eles não vão mudar tanto. Eu não vou conseguir, muitas vezes, uma alta absurda. Existirão casos pontuais, diferentes, tá? Mas, do grosso modo, ou seja, na maioria dos casos, eu não vou conseguir uma rentabilidade extremamente alta com uma ação desse setor aqui, tá? Mas também eu não vou ter uma desvalorização muito alta no momento de crise investindo numa ação desse setor aqui, certo? Esse é o tipo de setor do cruzeiro. Ele é resiliente, ele é mais constante e o preço não muda tanto. Aí vamos entrar no segundo tipo. O segundo tipo é o tipo lancha. O que é esse tipo lancha? Tem uma maior velocidade, depende muito da situação atual do quê? Como assim situação atual? Situação atual da economia do país. Ou seja, do Brasil, né? Do Brasil. Quais são exemplos de setores do tipo lancha? Vamos pensar. Primeiro deles, varejo. Segundo deles, shopping centers. Terceiro deles, construção civil. Aqui vai entrar construção civil. Já vamos entender o porquê. Terceiro, quarto, transporte. E aí dentro de transporte existem os modais, né? Transporte ferroviário, transporte rodoviário. E existe também a concessão. As concessionárias de estradas, onde a gente paga os pedágios. Concessão de rodovia, tá? Quinto caso, quinto setor, materiais de transporte. E sexto setor, turismo. O que é isso? O que significa esse tipo lancha, esses setores tipo lancha? Basicamente, esses setores são muito dependentes de crescimento econômico. Dependentes de crescimento econômico para as ações se valorizarem. Porque pensa o seguinte, vamos bater um a um, vamos olhar setor a setor. Setor de varejo, quando que as pessoas consomem mais? Quando que as pessoas compram mais? O que entra no varejo? Entra, por exemplo, lojas. Vamos colocar o exemplo aqui das lojas Renner. Quando que eu mais compro roupa? Diferente. Quando eu tenho mais dinheiro no bolso. Quando que eu tenho mais dinheiro no bolso? Quando que os brasileiros têm mais dinheiro no bolso? Quando eles estão mais empregados. Quando que eles estão mais empregados? Em momentos de crescimento da economia. Em momentos de crescimento econômico, as empresas investem mais, elas contratam mais gente porque estão montando mais fábricas, estão produzindo mais, precisam contratar mais gente. Contratando mais gente, tem mais gente com dinheiro no bolso. Mais gente com dinheiro no bolso consome mais no varejo. Compra roupas novas, compra vários produtos diferentes, certo? As pessoas circulam mais nos shopping centers. Existe uma grande mudança na circulação nos shoppings em momentos de crise da economia e em momentos de crescimento da economia. Então, um exemplo aqui de shoppings, a gente pode pegar a Multiplan, que tem vários shopping centers. Construção civil.
quando que mais as pessoas constroem casas? Quando que mais as empresas constroem edifícios? Quando as pessoas têm dinheiro no bolso para pagar por essas casas? Né? Quando que as pessoas têm dinheiro no bolso para pagar por essas casas? Nos momentos de crescimento econômico, porque elas estão mais empregadas, têm uma menor parcela da população que está desempregada. Então, o setor de construção civil, diferentemente do setor de agronegócio, ele depende de um crescimento econômico para ele conseguir ter, para suas ações daquele setor conseguirem se valorizar. Um exemplo aqui da construção civil, a maior empresa é a EZTEC, né? Vamos lá, outro setor de transporte, vamos separar em modais e concessão. O que é modais? Por exemplo, a Rumo, a ALL, América Latina Logística, que é a empresa que se chama Rumo Logística. Basicamente, ela trabalha com transporte ferroviário, existe esse tipo de empresa. Quando que tem bastante transporte ferroviário? Quando o agronegócio está bombando mais, porque muitas vezes o transporte dos grãos é feito pelo modal ferroviário, que é muito mais barato do que o rodoviário. Quando o agronegócio está bombando mais, quando existem outros produtos a serem transportados pela via ferroviária. Então, quando tem um crescimento econômico, as empresas desse setor aqui, modal ferroviário, por exemplo, isso vale para o rodoviário também, existe muito mais circulação de mercadoria quando a economia está no momento crescente, porque tem muito mais vendas de produtos, certo? Então precisa ter um maior transporte do centro de distribuição para as lojas, para até chegar aos clientes e assim por diante. Quando, nos momentos que não está em crescimento econômico, que o país não está crescendo, a economia não está pujante, não está forte, existe ainda o agronegócio que, dentro do modal ferroviário e do rodoviário, ela atende uma grande parte, certo? Mas quando a economia do país está crescendo efetivamente, a Rumo, a ALL, consegue transportar outros produtos que não sejam grãos, não seja só do agronegócio, e isso faz com que a circulação de trens aumente muito, a circulação de caminhões no modal rodoviário aumente muito também. E a gente fala também de concessão. E de concessão, por exemplo, tem a ação da CCRO ou da Ecorodovias, que mais pessoas conhecem. Da Ecorodovias, que é uma empresa que trabalha com concessão rodoviária. Então, esses pedágios que a gente paga. Quando que tem mais circulação, quando que tem mais pessoas viajando? Poxa, as viagens a trabalho, elas continuam normalmente, momentos de crise, momentos de crescimento econômico. Mas as viagens a turismo acontecem mais quando? Em momentos de crescimento econômico, que as pessoas estão mais empregadas, com mais dinheiro no bolso, ou em momentos de crise, momentos de crescimento econômico. Então, a receita, o quanto essas empresas ganham de dinheiro nos momentos de crescimento econômico, é muito superior do que nos momentos de crise, certo? Um outro setor, materiais de transporte. Tem uma empresa que tem esse código aqui, MYPK3, que ela é a empresa, é uma small cap. O que é uma small cap? Uma pequena empresa dentro do universo da Bolsa de Valores. Ela vale centenas de milhões ou alguns poucos bilhões de reais. Dentro do universo da Bolsa de Valores, é uma empresa considerada pequena, tá? E aí, essa empresa aqui, ela é líder no global, no mundo inteiro, na fabricação de rodas automotivas, tá? Embora seja uma pequena empresa de nível da Bolsa de Valores, digamos assim, tá? Mas é um exemplo. Quando que as pessoas mais compram carros novos? Quando que as empresas trocam os veículos da sua frota de veículos? Quando que elas compram veículos novos? Em momentos de crescimento econômico, quando elas têm dinheiro no bolso. Não é, obviamente, no momento de crise, onde o dinheiro não está farto, certo? Um outro setor é o setor de turismo. Setor de turismo, poxa, isso é a gente acabou de linkar isso com muito semelhante com a concessão rodoviária, né? Quando que as pessoas viajam mais? Quando que as pessoas fazem mais turismo? Em momentos de crescimento econômico. Efetivamente, quando elas estão mais empregadas, quando tem mais dinheiro no bolso. Um exemplo aqui de ação, nada disso é recomendação de investimento, é apenas um exemplo, a primeira empresa que veio à minha mente de cada setor, tá? Não significa que é uma boa investir, não significa que é uma ruim investir, mas essas empresas aqui desses setores, as empresas desses setores, melhor dizendo, são mais dependentes de crescimento econômico. Ou seja, por elas serem mais dependentes de crescimento econômico, nos momentos de crise elas vão ter uma queda maior. Mas nos momentos de crescimento econômico, elas vão ter uma alta muito maior se comparado com as empresas desses setores aqui, ok?
que são aqueles setores mais estáveis, mais resilientes, com uma velocidade mais constante, com uma previsibilidade de receita alta. Aqui a previsibilidade de receita praticamente não existe. As lojas Renner não sabem se vão ganhar dinheiro e se vão vender roupas. As pessoas precisam de roupa, sim, mas não tanto quanto precisam de comida, não tanto quanto precisam de medicamento, certo? Não tanto quanto precisam de energia, de saneamento. É bem diferente. As pessoas vão no shopping center? Vão, mas no momento que elas têm menos dinheiro, elas vão menos, e ponto final, né? Construção civil, setor que é bastante volátil. Isso não quer dizer que é bom ou que é ruim, simplesmente é volátil. Por quê? Porque em momentos de crise, esse setor praticamente para. Porque as pessoas, em momentos de crise, as pessoas não estão com dinheiro no bolso e não estão construindo, não estão comprando imóveis novos, certo? Quando compram, é para comprar com desconto para aproveitar aquela oportunidade da crise. Então, essas empresas aqui desses setores, as empresas em geral desses setores, elas tendem a se valorizar mais nos momentos de crescimento e também se desvalorizar mais nos momentos de crise. É importante que tu entenda isso, certo? Vamos lá, terceiro tipo de setor. Qual é o tipo de setor? É o setor do tipo pirata. O que é esse setor pirata? Vamos lá. É difícil a gente entender esse setor, é difícil eu conseguir imaginar como que ele funciona no momento de crescimento, como que ele funciona no momento de crise. Por quê? Vou listar eles antes aqui para ficar mais simples da gente entender. O primeiro deles é o setor de educação. Educação é um setor, no Brasil, de uma maior complexidade. Vou até colocar um asterisco, que não é de alta complexidade de entendimento, mas ele tem uma certa alta complexidade envolvida, que eu vou te explicar o porquê. O setor de commodities. O setor, aí commodities entra principalmente petróleo, a gente pode colocar minério de ferro e celulose, tá? Já vou te explicar com detalhes tudo isso. Um outro setor, o setor de, vou colocar aqui como exportadoras. Aqui, depois eu dou um exemplo, e mais um setor, tecnologia. São setores do tipo pirata. Por quê? Vamos lá, vamos entrar um a um. Setor de educação. É um setor de alta complexidade de entendimento, difícil de entender, misterioso? Não. Mas no Brasil, a grande parte dos estudantes dependem do negocinho chamado FIES. Dependem do FIES. E aí, entra um governo, o FIES é de um jeito. Muda o governo, o FIES muda. Então, a gente não tem uma previsibilidade de como que vai ser o FIES daqui para frente, como que vai ser esse financiamento estudantil. E grande parte da receita, da renda das empresas desse setor de educação depende do funcionamento do FIES. Então, acaba se tornando, por causa do nosso país, um setor de uma complexidade mais alta de entendimento. E um exemplo aqui de ação desse setor, por exemplo, é a ação da Croton, que agora é a Cogna Educação. Agora há pouco mudou o ticker, o código de negociação dela, que é este daqui, certo? Um outro setor de mais difícil entendimento é o setor de commodity, que é um setor complicado. Aqui, como exemplo, eu posso colocar Petrobras para o petróleo, a Vale para o minério de ferro e celulose eu posso colocar Suzano, que tem esses códigos aqui. Petrobras, Vale e Suzano, certo? Petrobras, petróleo, Vale do Rio Doce é minério de ferro e a Suzano é do setor de papel e celulose. Por que acontece? Por que é complicado eu entender esse setor? Porque essas empresas desse setor de commodities, o que são commodities? Commodities são produtos que não têm diferencial, né? Imagina só, quando tu vai comprar um tênis da Nike, tu paga, sei lá, R$300 por um tênis da Nike. Aí tem uma outra empresa que é a Churupim Calçados. E aí na Churupim Calçados tem um calçado igual ao da Nike, só que não tem o símbolo da Nike. E aquela empresa lá te vende por R$60. Por quê? Porque a marca é muito forte, é um grande diferencial. Tem um diferencial envolvido ali. Ah não, mas o tênis da Nike tem uma palmilha de gel com a tecnologia XYZ. Esse é um diferencial. Uma empresa que refina, trabalha com refino, exploração de petróleo, trabalha com minério de ferro, trabalha com extração de papel e celulose, ela não tem um diferencial. Ela vende petróleo, minério de ferro, papel e celulose, entende? E os derivados disso, obviamente. Mas ela não tem um diferencial. Poxa, como é que eu faço um diferencial da gasolina, por exemplo? Cada carro, cada veículo vem configurado para
consumir um tipo de combustível, não posso estar mudando. No máximo, vou colocar um aditivo ou outro e vai influenciar muito pouco no preço. Mas isso vai impactar lá na distribuidora de combustível. Então, commodities são produtos que não têm diferencial. Então, o que acontece? O primeiro ponto, a empresa não controla o preço do produto que ela vende. Esse é um segundo ponto, na verdade. O primeiro ponto é, a empresa não tem produtos com diferenciais. Ok, segundo ponto, a empresa ela não controla o preço do produto que ela vende. Como assim? O petróleo, quem controla o preço do petróleo? Quem controla o preço do minério de ferro? Quem controla o preço da celulose? É o próprio mercado, são os próprios investidores. Como assim? Quanto mais gente está querendo comprar petróleo do que gente conseguindo vender petróleo, mais o preço do petróleo vai subir. Por quê? Porque tem muita gente querendo vender, tem querendo comprar, tem pouca gente conseguindo vender, conseguindo extrair petróleo, ele fica mais valioso. Então, quem vende vai subir o preço e aí alguém vai aceitar pagar aquele preço e o preço vai subindo. Então, depende dessa lei da oferta e da demanda. Quem controla isso? Ninguém e todo mundo ao mesmo tempo. Ninguém e todo mundo ao mesmo tempo. Então, a empresa não tem controle do preço do produto que ela vende. Depende da demanda, ou seja, da procura das pessoas por aquele produto e depende da oferta, do quanto as empresas conseguem extrair daquele produto para venda. Certo? Então, esse é um segundo problema. Terceiro problema, a empresa depende da cotação do dólar. Como assim a empresa depende da cotação do dólar? Todos esses produtos, petróleo, minério de ferro, celulose, eles são cotados, ninguém controla o preço deles, mas o preço dele é cotado em dólar. Então, quando eu for olhar, poxa, hoje o barril de petróleo está tantos reais, está, sei lá, 250 reais. Na verdade, se o dólar mudar, muda o preço em reais. Por quê? Porque a cotação internacional, a moeda que é usada para isso, é o dólar. Então, o que, que acontece? Essa empresa que é do setor de petróleo, minério de ferro, celulose, ela não tem produtos com diferenciais, ela não controla o preço do produto que ela vende e mais do que isso, ela não controla o dólar. Porque o preço do produto que ela vende depende da cotação do dólar. Então, se o dólar estiver mais alto e ela exporta, é o mesmo caso das exportadoras. Ó, já vamos linkar aqui com as exportadoras. A empresa depende da cotação do dólar. Um exemplo aqui é a Embraer, por exemplo, que vende aviões, aeronaves, né? Então, o que acontece? Se o dólar subir, a empresa vai conseguir vender a um preço mais alto se o preço do produto que ela vende não cair. Então, tem muita variável nesse negócio e controle zero. A empresa não controla o preço do produto que ela vende, o preço está em dólar, não está em real, a empresa não tem produto com diferencial, é extremamente difícil. Esse aqui é o setor de mais alta complexidade. As exportadoras, por exemplo, a Embraer, que exporta, que vende aeronaves para vários países, ela tem grande parte da renda dela, da receita dela, em dólar. Então, ela depende da cotação do dólar. É um setor mais complexo, por quê? Porque ninguém sabe para onde o dólar vai. Poxa, tem gente que acredita que tem bola de cristal e sabe para onde vai o preço de uma ação. Certamente não sabe. Quem fala isso é um grande charlatão e já é bom te afasta dessa pessoa. Tá? Agora, quem acredita que sabe para onde vai a cotação de uma moeda é pior ainda. Não tem como a gente prever para onde vai a cotação do dólar, para onde vai a cotação do euro. É totalmente impossível. Todo mundo que já tentou fracassou. Então não tem como eu saber. Então a empresa ela não tem total controle da situação financeira dela, da situação operacional dela. Ela não tem certeza se ela está tomando boas decisões gerenciais, porque quando ela toma uma decisão gerencial, quando ela toma uma decisão, vou investir no próprio negócio, vou abrir mais uma fábrica, vou fazer isso e aquilo, ela leva em consideração que o dólar vai se manter em um certo patamar. Só que ela não sabe para onde vai o dólar. E o dólar impacta diretamente o fluxo de renda, o quanto entra de dinheiro na empresa. Então isso é um risco, é bem perigoso. Tá? Um outro setor aqui é de tecnologia. E dentro do setor de tecnologia, eu quero destacar aqui bancos digitais. Lembra que eu falei dos bancos digitais lá em cima? Os bancos digitais não pertencem ao Cruzeiro, é somente os bancos tradicionais, certo? Então vou até mudar aqui, ó. Somente os bancos tradicionais. E aqui eu vou colocar cuidado com os digitais, certo? Somente os bancos tradicionais, cuidado com os digitais. Na verdade, os bancos digitais, eles estão dentro do setor de tecnologia. E nesse setor de tecnologia,
um exemplo aqui, por exemplo, é a ação do Banco Inter. Fui dar uma olhada antes aqui dessa aula, fui ver quanto que estavam alguns indicadores do Banco Inter, como que estava o preço das ações do Banco Inter. O que acontece? O PL do Banco Inter está em 166 vezes. Eu já vou te explicar o que, que é tudo isso. E o ROI do Banco Inter está em 3,5%. O que, que significa isso aqui? Tá? O que, que é PL? PL significa preço dividido pelo lucro. Então, basicamente, como que eu encontro esse valor? Eu posso encontrar direto lá num site chamado Fundamentos, mas o que, que qual é a lógica disso aqui? Eu pego o preço da ação e divido pelo lucro por ação, certo? Ou pego o preço de todas as ações da empresa e divido pelo lucro total da empresa nos últimos 12 meses. E eu cheguei a esse valor aqui de 166 vezes. O que, que quer dizer esse valor de 166 vezes? Isso significa o seguinte, significa que se o lucro permanecer constante como ele está hoje, eu vou conseguir recuperar o preço que eu paguei pela ação por meio de lucro somente 166 anos depois que eu investi meu dinheiro. Faz sentido isso? Eu investi hoje para eu recuperar o dinheiro que eu investi hoje por meio do lucro que a empresa gera somente daqui a 166 anos? Não faz muito sentido, né? O que, que isso significa? Que os investidores estão com uma alta expectativa de que esse lucro vai subir. Por quê? Se o lucro dobrar, o lucro hoje é 10 milhões. Se o lucro for para 20 milhões, esse indicador é que ele divide pela metade. Ele vai passar de 166 para 83 vezes. Se o lucro depois multiplicar por 2 de novo, ele vai para 41 vezes e meia. Se ele multiplicar por 2 de novo, ele vai para 20,75 vezes. E assim por diante, entendeu? Então os investidores estão com uma expectativa muito alta de que o lucro do Banco Inter vai crescer. Só que o lucro dele hoje é muito pequeno. A gente consegue observar aqui muito pequeno. E até antes de eu entrar nisso, muitas vezes é difícil de a gente entender esse indicador preço sobre lucro, tá? Que esses 166 vezes significa 166 anos. Mas a gente pode olhar um indicador derivado desse, que é o lucro sobre o preço. O que é isso, o lucro sobre o preço? Nada mais é do que eu inverter isso aqui. Quando eu invirto isso aqui, eu vejo qual é a rentabilidade em relação ao preço que eu pago, quanto que eu tenho de lucro em relação ao preço que eu pago. Que é a mesma coisa que um percentual. É a mesma coisa que eu ver, poxa, um investimento na poupança hoje está rendendo 3,15%. Eu calculando o LP, ao invés do PL de uma empresa, eu vou identificar a mesma coisa. Então vamos calcular. O que, que é 166? É a mesma coisa que 166 dividido por 1, né? Então vamos fazer a conta. 1 dividido por 166. Vou pegar aqui a ajuda do meu celular e vou fazer essa conta aqui para a gente ver quanto por cento está tendo de rentabilidade. 1 dividido por 166 vezes 100, que vai me dar em percentual. 0,6% ao ano. Exatamente isso. A poupança aí hoje está rendendo aí umas 6 vezes mais do que o Banco Inter. Isso por quê? O que significa 0,6% de rentabilidade ao ano? Que o lucro que a empresa está gerando hoje, em relação ao preço que eu vou pagar por uma ação se eu for comprar hoje, é de 0,6% ao ano. Apenas isso, 0,6% ao ano. Ou seja, para os investidores pagarem um preço tão alto assim, significa que eles acreditam que o lucro vai aumentar absurdamente. Só que, e se o lucro não aumentar? E se o lucro não subir? Lembra, a gente não tem controle sobre o futuro, a gente não sabe o que vai acontecer no futuro. Então, pagar um preço alto demais por uma ação é perigoso, não tem margem de segurança, né? E tem esse outro indicador aqui, que se chama ROI. O que é o ROI? É o retorno, é o lucro líquido, retorno sobre patrimônio líquido, return on equity. Retorno é lucro líquido dividido pelo patrimônio líquido. Basicamente, é eu pensar o seguinte, quanto que a empresa está tendo de lucro em relação ao valor de todo o patrimônio dela? O que é o patrimônio dela? Imóveis, automóveis, equipamentos, máquinas, de tudo que ela tem, de tudo que vale aquilo. Como que ela consegue rentabilizar todo esse patrimônio que ela tem? É somente 3,5% ao ano. Então é extremamente baixo. Esse setor de tecnologia é outro setor de difícil entendimento. Então, os setores do tipo pirata, que tem uma alta complexidade de entendimento, são esses. Setor de educação no Brasil, no caso, faltou um ponto que eu vou comentar aqui no setor de educação no Brasil.
É interessante, para quem quisesse expor o setor da educação, pegar empresas, por exemplo, como a Croton, que tem uma estrutura própria de financiamento estudantil, né? Empresas que não contam mais com o FIES, que elas não contam mais com o financiamento do governo, que elas têm caixa, têm dinheiro suficiente para terem um próprio plano de financiamento estudantil. Somente as maiores empresas vão ter, e por serem maiores, talvez não rentabilize tanto assim. Mas é um ponto de atenção aqui. Esses setores de educação, commodities, exportadoras e tecnologia são setores de mais difícil complexidade de entendimento. E pode ser que agora tu esteja te perguntando o seguinte. Ok, Vinícius, entendi, tu falou sobre todos os setores, mas e agora? Quais são os melhores setores? Basicamente, como que eu vou te dizer quais são os melhores setores? Eu vou te dizer como que eu estruturo minha carteira de investimentos. Porque na minha carteira de investimentos, eu sempre recomendo, as pessoas me perguntam assim, Vinícius, como que eu faço para diversificar os meus investimentos? Na minha concepção, pelo menos, tu precisa de pelo menos 10 ações em pelo menos 5 setores diferentes. Pelo menos isso. Pelo menos 10 ações em 5 setores diferentes, para tu conseguir diversificar bem os teus investimentos. E aí, dentro disso, como que eu faço essa combinação? O que que eu priorizo? Qual tipo de setor eu prefiro? Bom, existem os 3 tipos, né? O que eu gosto de fazer? Eu tenho algumas premissas básicas para eu identificar os melhores setores para investir. A primeira delas é, eu gosto de um setor de fácil entendimento. Então, basicamente, é muito difícil eu investir em setores do tipo pirata. É muito difícil. Isso não quer dizer que eu nunca vá investir, mas é muito difícil. Eu prefiro setores de mais fácil entendimento. Por quê? Porque eu tenho mais controle sobre a decisão que eu estou tomando. Eu não dependo do dólar, eu não dependo de que a empresa tenha que realmente aumentar muito o seu lucro para eu conseguir ganhar dinheiro, eu não dependo da cotação do preço do produto que ela vende, que eu não controlo, eu não dependo do FIES, entende? Então, eu me sinto mais confortável investindo em setores de mais fácil entendimento. E aí, os tipos cruzeiro e lancha estão englobados aqui. Ok, Vinícius, entendi que o pirata não é dos melhores, que eu posso investir quando? Quando a ação estiver ridiculamente barata. Eu invisto, hoje tenho dinheiro investido em ações do tipo pirata, mas de empresas que estão com os preços lá embaixo, certo? Então, quando a ação estiver muito barata, eu posso investir, mas não é um tipo de setor que eu priorizo. Então, o que que eu gosto de fazer? Um pouco de cruzeiro e um pouco de lancha. Por que um pouco de cruzeiro e um pouco de lancha? Qual é a missão do cruzeiro na minha carteira de investimentos? É me dar estabilidade. O que eu procuro com empresas do tipo de setor lancha? Eu quero resultado, lucro, crescimento. Então, o que acontece? Eu gosto sempre de ter dinheiro em algumas ações do tipo de setor cruzeiro para eu ter uma maior estabilidade, previsibilidade de receita, de rendimento, de valorização, mas eu também quero rentabilizar mais o meu dinheiro. Por isso, eu não dedico meu dinheiro somente a grandíssimas empresas dos setores do tipo cruzeiro, porque senão a minha rentabilidade vai ser muito baixa. Então, o que que eu faço? Como eu entendo que as economias passam por ciclos econômicos, eu explico isso com detalhes na live 44. O que que é isso, ciclos econômicos? É natural, é normal. A cada mais ou menos 7 anos, 6 anos, 8 anos, certo? A economia, ela tem um crescimento econômico, depois tem uma crise. Tem um crescimento, tem uma crise. Tem um crescimento, tem uma crise. Então, o que acontece? A economia, ela trabalha em ciclos. Ela se desenvolve em ciclos. Então, como eu entendo que, poxa, talvez nos momentos de crise, por exemplo, eu invisto muito mais em empresas de setores do tipo lancha. Por quê? Porque elas estão em queda. Elas estão muito mais baratas agora. Elas estão em promoção. Eu me certifico que eu investi em empresas que têm endividamento controlado, que têm bastante dinheiro no bolso, que são empresas que têm uma boa rentabilidade, mas elas estão com preço baixo, porque está no momento de crise. Mas eu entendo que daqui a pouco vai vir um momento de crescimento econômico, e elas vão ser as que mais vão se valorizar. Então, nos momentos de crise, eu gosto mais de preencher minha carteira de investimentos com ações do tipo lancha, de setores do tipo lancha. Certo? Em momentos de um maior crescimento econômico, muitas vezes essas ações aqui disparam e eu realizo um pouco do meu lucro, pego um pouco do lucro, coloco no bolso e aí eu vou ver onde que eu vou investir. Talvez sejam em mais ações baratas do tipo lancha, talvez sejam em ações
do tipo cruzeiro. Mas entende que esse tipo aqui vai te dar estabilidade, previsibilidade. E esse tipo aqui é o que vai te dar o maior resultado, maior lucro, maior crescimento do teu dinheiro, certo? Então, eu gosto sempre de estar fazendo esse equilíbrio nas minhas ações. E agora eu tenho uma pergunta para te fazer. Em quais setores tu investe hoje? Em quais setores tu investe hoje, se tu já investe em ações? Se tu ainda não investe em ações, em quais setores tu gostaria de investir depois de conhecer as peculiaridades de cada um desses setores? Deixa teu comentário aqui embaixo que vai ser muito legal. Eu leio o teu comentário, vou ler pessoalmente e vou te responder. Quem sabe a gente não faz uma aula especificamente para entrar mais a fundo nesse setor que tu comentar aí, certo? E se tu realmente curtiu essa aula, se tu realmente gostou, entendeu por que um investidor sempre em alta, ele diversifica aqui nesses setores, ele tem objetivos diferentes, ele coloca tudo nessa mesma carteira de investimentos, tu identificou os melhores setores para tu investir, o que tu faz agora? Primeiro ponto, peço para tu deixar o teu like, clicar aqui embaixo no curtir, no gostei. Por quê? Porque assim as redes sociais, as plataformas, elas entendem que esse tema é mais relevante. E aí eles distribuem para mais pessoas que não receberiam esse conteúdo. Assim tu ajuda a mim, eu passar minha mensagem e a outras pessoas a terem acesso a esse conteúdo. Segundo ponto, inscrever-se. Se tu está assistindo pelo YouTube, aqui embaixo tem um botãozão vermelho gigante escrito inscrever-se. Vai lá, clica nele, quando tu clicar nele vai aparecer um sininho do lado, clica nesse sininho, porque tu clicando nesse sininho, tu vai receber a notificação de todos os vídeos que eu postar. E são pelo menos 10 vídeos por semana. 7 vídeos mais curtos e objetivos, 2 aulas completas por semana e mais uma consultoria gratuita que eu vou te explicar o que é agora. Então, terceiro passo, ativa o sininho. Vinícius, não estou assistindo pelo YouTube, estou assistindo pelo Facebook e pelo Instagram. Vá lá no YouTube, digita Vinícius Marinho e faz esse processo. Clique em inscrever-se e ativa o sininho. Quarto ponto, então, me segue no Instagram. Meu Instagram é @marinovinicius. Por quê? Porque toda quarta-feira, 7 horas da manhã, rola consultoria gratuita. O que é essa consultoria gratuita? Nada mais é do que uma live que eu faço, ó, 7 horas. Nada mais é do que uma live que eu faço toda quarta-feira, 7 horas, em que eu aguardo chegarem as tuas dúvidas, as tuas perguntas. E eu faço basicamente um processo de consultoria 100% gratuita para ti que está ali comigo. Tu me manda a tua pergunta, a tua dúvida nos comentários ali da live, eu vou responder a tua dúvida, vou me certificar que tu entendeu, aí eu passo para a próxima pergunta. Então, quanto antes chegar, antes tu manda a tua pergunta, aí eu consigo me certificar daí que eu vou conseguir responder. Se tu chegar muito depois das 7, pode ser que tenha várias dúvidas antes e eu não vá conseguir responder a tua dúvida, a tua pergunta. Mas já te programa aí, toda quarta, 7 horas da manhã. E quinto ponto, semana do lucro certo. Não te esquece, se tu quer aprender a lucrar com a Bolsa de Valores, tanto em momentos de alta quanto de queda, e principalmente nos momentos de queda, aqui embaixo eu tenho um link para tu te inscrever para a Semana do Lucro Certo. 3 aulas completas onde tu vai aprender na prática a como fazer isso, a como lucrar investindo na Bolsa de Valores com ela em alta ou em baixa, porque não importa, nós somos investidores sempre em alta, eu vou te ensinar a como fazer isso. E sexto ponto, eu tenho um grupo Galera Sempre em Alta lá no Telegram. Por que eu criei esse grupo Galera Sempre em Alta? Basicamente porque os vídeos que eu distribuo nas redes sociais, eles são distribuídos para cerca de mais ou menos 3% só da minha audiência, 3% só de quem me acompanha. E tem um conteúdo, poxa, eu quero que chegue em todo mundo, sem falta. Só que não adianta, o jogo das plataformas é esse e eu não vou ficar batendo de frente com elas. Eu decidi criar um grupo no Telegram, onde eu envio os resumos de todas as aulas, esse resumo vai estar lá, eu vou postar lá. Eu envio, além disso, um áudio exclusivo, diário, um áudio complementar que não vai para nenhuma outra rede social. Inclusive, eu vou sair dessa aula aqui agora e vou fazer um áudio complementar sobre essa aula aqui lá no grupo Galera Sempre em Alta no Telegram. E, além disso, eu envio os links de todas as aulas que são divulgadas no canal para tu não perder absolutamente nada. Então, se tu quer ter acesso a tudo isso, material complementar diário, se tu quer ter os resumos, acesso a esses resumos aqui de todas as aulas aqui do canal, e ainda não correr o risco de perder alguma aula, vai lá e clica no segundo link que vai estar aqui no box de descrição desse vídeo. E aí tu consegue entrar no grupo Galera Sempre Alta. Se tu está assistindo pelo YouTube, se tu está assistindo pelo Facebook, aí tu, ou pelo Instagram, aí tu vai lá no meu Instagram, @marinovinicius, que no perfil, clica no link do meu perfil, vai ter lá. O primeiro link vai ser da Semana do Lucro Certo, o segundo link vai ser para tu entrar no nosso grupo no Telegram Galera Sempre em Alta.
Foi um prazer enorme estar aqui contigo nessa live número 62. A gente se vê em breve. Um grande abraço e até mais.